latente dentro de nós. Há uma escada para subir, há um eco, há uma voz. Transição. Cada um tem uma experiência que é só sua, colhida nos milénios da imensidão. Estamos sentados num grão de areia que flutua no universo. Fazemos parte da mesma teia, onde ecoa o mesmo grito: Deus, natureza, amor infinito. Deus, natureza, amor infinito. Mesma teia.